é, moço? Porra, essa tá entojada, caralho? Tá entojada? Tá grávida, caralho? Ih, mesmo essa porra aí. Por que não dá certo mesmo, né? Os caras vão começar a macacar. Onde tá aqui? Gatite? Tô me salando no olho. Começou o revestreio. Vocês querem me matar, porra. Vamos morrer essa porqueira fora. Vamos. Aí. Aí. Aê. Aê. Sarou até a pimenta. Sarou até a pimenta. Não lembro nem da pimenta mais. Agora, bota a pimenta.